um tipo de trenó diferente. A chegada inusitada desse Papai Noel deixou as pessoas surpresas. O bom velhinho motoqueiro fez sucesso entre a criançada. Eu achei moderno. Eu nunca vi Papai Noel andar de moto. Nunca viu? Hoje foi a primeira vez. É. Gostei. E tem a Mamãe Noel radical também. Juntos, o casal e sua turma levam uma alegria por onde passam. Nós fazemos todos os anos e fazemos fora também. E o trabalho em creche, sabe, levar alguma coisa, em casa de abrigo para morador de rua. A gente faz. Tivemos uma evolução. De trenó passamos para moto. É fantástico, isso aqui é maravilhoso. Não é eles que ganham, somos nós que ganhamos. Você não tenha dúvida disso. O clima de Natal tomou conta da cidade. As cores, luzes e atrações natalinas iluminam sorrisos. A gente traz a criançada para se divertir, porque tem bastante atração aqui na Praça Cívica, né? Muito interessante, sim. O Natal, sem dúvida nenhuma, é a época mais festiva e alegre do ano. Época de juntar a família, a garotada, e aproveitar tudo que a cidade tem a oferecer. Inclusive o trenzinho da alegria. A primeira vez que eu fui, eu gostei muito. É época de diversão, não é? É muito bom, né? Época boa também para faturar. O José trabalha como gari o ano todo. Quando chega o Natal, ele aproveita para ganhar uma graninha a mais. Levar um trocado a mais para casa, né? Essa época dá para faturar mais mesmo, José? Ah, sim, com certeza. Tem que trabalhar, né? Trabalhando a gente chega lá. Agora é a hora de realizar os desejos, deixar as mágoas de lado e agradecer o ano que passou. A gente tem que confraternizar junto com nossos filhos e não pode deixar isso morrer. Então a gente tem que estar sempre do lado, unido, que a paz e amor vem para todos vocês.